Não sei se foi o destino, o calor daquele dia, ou a farinha do saco que explodiu na minha cara quando tropecei no burro do seu Aristeu. Mas lembro, como se fosse ontem, aquele sábado mudou tudo, minha filha. Mudou a forma como eu via o mundo. E mudou meu coração também. Naquela época, eu ainda era chamada de a menina do cabelo trançado. Vivia com o pé rachado de tanto correr descalça atrás das galinhas no quintal. Minha mãe dizia que eu era espivetada demais para uma moça que quer casar. Mas mal sabia ela que o casamento não era o que me enchia os olhos. O que me enchia mesmo era a ideia do que existia além daquela cidadezinha cercada de poeira, prece e boatos. Eu morava em Santo Antônio das Almas, uma vila, pequena e espremida entre duas serras, onde até os pecados tinham sobrenome. Tudo ali cheirava a passado. Os bancos da igreja, o pano de prato da minha avó, o batom da prima Ricardina, que só usava em velório e no aniversário do padroeiro. Mas aquele sábado, era dia de feira, e feira naquela cidade era como carnaval em capital. Todo mundo se arrumava. Os homens aparavam o bigode no estilete, as mulheres punham vestido rodado e passavam colônia barata atrás da orelha. E eu, com meus 17 anos recém-feitos, e um vestido florido que minha mãe costurou com um pano de lençol velho. Fui pela primeira vez sozinha. Mas olha lá, hein, menina, vai direto comprar rapadura pro teu pai e volta ligeiro, prometi, com a cabeça. Mas o coração já tinha planos mais lentos. O sol escorria pelo chão de barro como melado de cana, e o ar cheirava a tudo. A cuscuz fresco, a queijo de coalho, a suor e esperança. Caminhei entre as barracas, ouvindo os pregões altos dos feirantes e o riso solto das comadres. E foi ali, entre uma barraca de redes e outra de cachaça de alambique, que eu vi ele pela primeira vez. Alto, moreno, camisa branca com as mangas dobradas e um chapéu de couro gasto, como quem veio do sertão, mas com jeito de quem lia livros. Ele mexia nos potes de barro com tanto interesse que parecia nunca ter visto um. E foi quando ele ergueu os olhos, que tudo em mim ficou em silêncio. O tempo, a feira, o barulho dos porcos, tudo sei calu. Ele sorriu. Um sorriso calmo, lento, que começava no canto da boca e terminava lá nos olhos. Daqueles sorrisos que a gente não vê todo dia. Um sorriso que dizia: eu sei que você me notou. E eu notei você também. Abaixei os olhos no mesmo instante, o rosto quente feito brasa. Meus dedos começaram a suar, segurando o saquinho de rapadura, e por um segundo achei que tinha esquecido até meu nome. Continuei andando, fingindo que não era comigo, mas cada passo parecia errado, como se meus pés quisessem voltar. E foi aí que eu vi, moça. Caiu isso aqui, virei devagar. Ele segurava meu lenço de bolso. Eu nem tinha notado que tinha deixado cair. Estendi a mão para pegar, mas ele não entregou de imediato. É bonito. Tem cheiro de flor do campo. E perfume. Ganhei da minha madrinha. Nome de flor. Combina com você. Fiquei sem saber se ele falava do lenço ou de mim. Só sei que corei até as orelhas e agradeci com a voz mais fina que já saiu da minha garganta. Voltei para casa, tropeçando nas palavras que não disse. Passei o resto do dia tentando lembrar do som da voz dele, do jeito como os olhos dele não tinham pressa. Mas o rosto eu nunca mais esqueci. Na semana seguinte, fui à feira de novo. Nem precisava, mas inventei que precisava comprar farinha. E lá estava ele, perto da banca da dona Quitéria, mexendo nos peixes secos como quem procura segredo em escama. Dessa vez, ele falou primeiro. A moça do lenço voltou, eu sorri. E dessa vez, não fugi. Conversamos. Pouco, mas foi como se fossem horas. Ele se chamava Vicente. Vinha de Arco Verde. Estava morando com um tio, ali perto da estrada. Disse que estava ajudando na construção de uma ponte de madeira sobre o Riacho da Baixa. Vicente, o nome ficou martelando na minha cabeça por dias. Passei a escrever no caderno da escola VM, que era Vicente Meus Sonhos, mas ninguém precisava saber. Os encontros começaram a acontecer sem combinar. Eu ia pra feira, ele também, eu passava na beira do açude voltando da novena, ele aparecia por acaso. Até que um dia, ele pediu para me ver fora da feira, no sábado.
Depois do entardecer, perto da mangueira grande no fim do sítio, eu tremi. Aquilo não era coisa de moça direita. Mas, o coração é um bicho teimoso. Fui. Naquele entardecer, o céu estava cor de cobre, e os galhos da mangueira dançavam com o vento quente. Ele já estava lá, me esperando com uma flor de maracujá na mão. Foi ali, naquele momento, que minha vida ganhou cor. Ele me falou de sonhos, de querer abrir uma oficina, de viajar, de conhecer o mar. Me disse que meu jeito calado escondia uma alma brava, daquelas que atravessam o mundo se precisar, me sente bista. Não como filha, irmã, menina da roça. Me senti mulher, pela primeira vez. Os encontros se repetiram, sempre escondidos, sempre breves e sempre intensos. Ninguém sabia, nem minha irmã, nem minha melhor amiga, nem a galinha que eu usava de desculpa para ir até o sítio. Aquele amor, meu filho, era como caju tirado do pé, doce, quente e arriscado. Agora, sentada nessa cadeira de balanço, ouvindo os netos brincando lá fora, me pego pensando no quanto aquela menina era ousada. Escondia cartas dentro da Bíblia. Pulava a janela com a desculpa de ir buscar água. Deu até um tapa na cara do primo Arlindo quando ele desconfiou de alguma coisa. Mas era amor. Amor do bom, daquele que faz a gente rir sozinha lavando o prato. E mesmo sabendo que o tempo podia levar tudo, eu amava, sem garantias, sem futuro escrito, só com o agora entre os dedos. Porque naquela época, amar em segredo era a única liberdade que a gente tinha. Não sei quando foi que comecei a sentir o tempo escapar. Talvez tenha sido no dia em que Vicente chegou atrasado para o nosso encontro debaixo da mangueira. Ele sempre chegava antes. Sentava na raiz mais funda, com um sorriso bobo no rosto e a camisa aberta no peito. Mas naquele dia, chegou ofegante, com o rosto tenso e o olhar distante. Tá tudo bem? Perguntei. Ele hesitou. Olhou para o chão, chutou umas folhas secas. Acho que meu tempo aqui tá acabando, Flor. Como assim? Minha voz saiu mais fina do que eu esperava. Meu tio recebeu um chamado. Quer que eu vá com ele para a Serra Talhada. Um trabalho novo. Diz que é chance única. Fiquei em silêncio, o coração batendo rápido, feito asa de passarinho preso. Tentei sorrir, mas meu rosto não obedeceu. E você? Vai. Ele me olhou como quem pede desculpa antes do crime. Eu preciso. Mas eu volto. Essas duas palavras, eu volto, ficaram rondando minha cabeça pelos dias seguintes, como um mantra doido. Me apeguei a elas, como quem segura num galho no meio da enchente. Disse a mim mesma que era só uma fase, que logo ele estaria de novo ali, sorrindo, dizendo que eu era mais bonita que céu de junho. Mas o tempo, minha filha, tem um gosto amargo quando a gente espera demais. Na manhã seguinte fui até a beira da estrada. Vi quando a carroça passou, levando Vicente e o tio, as trouxas de roupa amarradas com corda e um punhado de ferramentas jogadas no canto. Ele olhou para trás, me viu, sorriu, não acenou, não disse nada, mas eu vi o que precisava ver e voltei para casa com aquele sorriso guardado dentro do peito, como se fosse presente. Os dias viraram semanas, as semanas viraram mês. E nada, toda tarde eu inventava de ir ao açude buscar água, ou ver a plantação. Esperava, sentava nas pedras, fazia desenhos na areia, com um galinho seco. Às vezes, escrevia VM no barro e apagava com vergonha. Minha mãe começou a desconfiar da minha melancolia. Dizia que eu estava com lombriga ou com amor mal resolvido. Acertou metade. No fundo, acho que ela sabia. Mãe sente. E foi aí que comecei a entender que Vicente talvez não fosse voltar. O amor em segredo tem isso. Quando termina, ninguém vê, ninguém consola, ninguém percebe. Eu chorava calada, no escuro do quarto, mordendo o travesseiro para não fazer barulho. Tinha medo de virar chacota da cidade, daquelas que todo mundo diz, se apaixonou por um forasteiro e ficou doida. E então, me fechei. Jurei que nunca mais ia amar ninguém daquele jeito, que ia viver para mim, costurando, estudando, cuidando dos meus. Mas o tempo é um bicho sabido, vai amolecendo a gente. Anos depois, conheci seu avô, um homem bom, honesto,
trabalhador. Não era Vicente, mas me respeitava, me fazia rir, me pedia a bênção antes de sair. E, com o tempo, aprendi a amá-lo do meu jeito, com meus espaços, minhas lembranças e meus silêncios. Ele nunca soube. Deve ser. E eu nunca contei, até hoje. Sabe por que tô contando isso agora? Porque você me perguntou se já amei alguém antes do vô. E eu sorri. Fiz de conta que não ouvi. Mas aquela pergunta ficou comigo. E hoje, vendo o jeito como você fala do seu primeiro amor, do seu crush, como diz, percebi que toda mulher carrega um segredo no peito. O meu era Vicente. Ele nunca voltou. Ou melhor, voltou sim, uma vez. Anos depois, já casada, já mãe. Fui à feira com seu tio Damião, no colo. E ali, perto da barraca de rapadura, eu vi um homem de chapéu, de couro, olhando potes de barro. Meu coração parou. Ele me viu. Nos encaramos por segundos que pareciam vida. Ele sorriu. Um sorriso calmo, lento, igual o de antes, e fingi que não vi. Apertei Damião nos braços. Virei o rosto e segui andando, com os olhos cheios d'água e o coração apertado. Não por arrependimento, mas por gratidão. A vida é engraçada, minha filha. Às vezes o amor que mais marca a gente não é o que fica ou o que o vi, e deixa só a lembrança boa, o perfume de flor do campo, num lenço, o som de um nome dito baixinho debaixo de uma mangueira. Vicente foi o meu segredo bonito. E agora, é também sua memória. Ela sorri, olhando pela janela se um dia você amar alguém assim, em silêncio, com um coração batendo no pé. Aproveita, mesmo que acabe, mesmo que doa, porque tem amor que não veio para durar, veio para ensinar.